Olá pessoal, have you been on your Portuguese language journey for a while? Would you like to step it up a notch and learn some more advanced vocabulary? If you said yes, I invite you to join me and if you are new here, subscribe and catch up on the lessons you have missed. In today's lesson we will learn some adjectives in Portuguese that are used to give extra emphasis to what they describe, for example, instead of saying I'm very tired. You could say I'm exhausted. Oh, I'm exhausted. But in Portuguese, yes? Well, you will learn those extreme adjectives while listening to three short stories. Pay special attention to them. <music> em uma tarde muito fria de inverno, Em uma tarde congelante de inverno, Maria decidiu sair para comprar um casaco novo ela escolheu um casaco que parecia simples à primeira vista, mas tinha um toque muito macio. Mas tinha um toque aveludado, aveludado. Para Maria, ter um casaco de boa qualidade era muito básico. Ter um casaco de boa qualidade era fundamental. Enquanto voltava para casa, Percebeu que estava se sentindo muito contente. Percebeu que estava se sentindo radiante por ter comprado um casaco que combinava conforto e estilo. Em uma vila muito distante, em uma vila remota, os habitantes tinham um problema muito grande para resolver. Eles tinham um problema grave para resolver: construir uma ponte sobre um desfiladeiro. Sabiam que o trabalho seria demorado e muito difícil. Sabiam que o trabalho seria demorado e árduo. Uhum. Mas se quisessem conectar as duas partes da vila, a necessidade de construir em uma ponte era muito clara. A necessidade de construir em uma ponte era óbvia, pois melhoraria a vida de todos. As margens do lago, o cenário era muito bonito. O cenário era lindo, que até parecia ter sido pintado por um artista. Na verdade, era ali que um pintor muito famoso, era ali que um pintor renomado constantemente buscava inspiração para as suas obras. Tentando capturar a essência do lugar, sua paleta de cores se refletia nas águas muito claras do lago, sua paleta de cores se refletia nas águas cristalinas do lago, criando assim uma obra de arte única e muito valiosa. Criando assim, uma obra de arte única e preciosa, pois não capturava apenas a paisagem, mas também a alma do lugar. Let's recap what we learned today. So, depending on the context, instead of muito, macio, depending depende on the context. Instead of muito, mas you can use aveludado aveludado muito básico fundamental fundamental muito frio congelante congelante muito contente radiante radiante muito bonito lindo lindo muito famoso renomado renomado muito valioso, precioso, precioso. Depende do contexto. Muito claro, cristalino, cristalino. Muito grande, grave, grave. Muito claro, óbvio, óbvio. Muito difícil, árduo, árduo. muito distante, remoto, remoto. Remember that adjectives in Portuguese vary in number and gender whenever possible. If you want to boost your vocabulary and learn all the extreme adjectives in Portuguese, I suggest you watch that lesson and create a few sentences. Why not some short stories using what you have learned? Huh? Share them with me. I love reading what you guys read. Thank you for watching another lesson. See you next time. Até a próxima. Tchau.